Fala teu gay. Eu fui, não me acertou. Ah, não acertou porque eu fui um laçadinho muito baixo. Péssimo. Ah, um brilho, mas aposto que não vou pegar porque eu gravei aqui na parte. E péssimo. Ali. Tá. Nossa senhora. Tem uns caras que não tá entendendo o... Tem direito à dança do dança. Aquela porra pra usar sempre.